Dá uma olhada nessa rua de São Paulo, que tem assaltos todos os dias e arrastão com hora marcada. Estamos falando da rua Doutor Francisco Tomás de Carvalho, que fica na Zona Sul, em São Paulo, Paraisópolis, né? Ao lado da favela de Paraisópolis e ao lado do Morumbi, quer dizer, justamente entre as avenidas Giovanni Gronchi e Avenida Morumbi. Bom, aqui fica claro e fácil de ver onde está a favela, né? Essa parte branca aqui, com um terreno totalmente irregular, né? Basta aproximar. Construções irregulares, de qualquer jeito. E acontece que essa favela aqui, antigamente era uma fazenda, né? Em 1921 foi feito um loteamento para construção de residências de classe alta. E em 1950 invadiram. E aí o processo foi seguindo, o poder público não fez nada como sempre. Na década de 70 já eram 20 mil habitantes. E hoje é esse monstro aqui. Eu sou contra a favela porque se favela fosse um lugar bom para morar, o mundo seria uma favela. Não é invadindo, não é construindo que se resolve as coisas. Ao mesmo tempo, o poder público também é omisso, não faz nada e permite isso. Da minha parte, teria que cortar o mal pela raiz desde o início. Eu não posso deixar uma favela crescer. Mas não é essa a realidade. Enfim, em 2005 começaram obras de investimento, como fizeram na favela de Heliópolis. Então, começaram a fazer aqui. Foi na prefeitura do Serra. E aí você vê, por exemplo, isto aqui. As obras feitas aí pela prefeitura. Ou seja, fato consumado. Né, aceitaram a invasão e resolvem investir no local, que eu acho uma aberração. Mas enfim, não tem o que fazer agora. Já está feito, né, a população aumentou. Isso aí tem a pretensão de se tornar um bairro, né? Bairro favela. Isso, por exemplo, gera contrastes que os sociólogos adoram ficar analisando, como por exemplo esta foto aqui. Vamos aumentar para ficar bem claro. Ou seja, de um lado você tem condomínio de luxo, né, inclusive com piscina em cada andar, quadra, etc., e de outra favela. Eu não gosto desse discurso de falar que o rico tem culpa da pobreza do outro. Simplesmente são escolhas que foram feitas ao longo de décadas que resultaram nisso. Inclusive, eu julgo também a responsabilidade individual de cada um. Sempre falei que sujeito que não tem dinheiro não pode ter filhos. Aí vão me chamar de nazista ou fascista, mas essa é a verdade. É claro que se você for pensar no Brasil, onde o poder público tem uma alta carga de responsabilidade, o Estado paternalista, você também vai cobrar dele. Apesar de, por princípios, eu ser contra esse Estado grandioso e paternalista, que não passa de incompetente e no final não vai cumprir a nada. E eu só mostrei essa foto por ser emblemática, não porque eu tenho um discurso socialista, nada disso. Meu discurso é capitalista, com certeza. E a gente vive numa selva, e você tem que lutar pelo que você quer, usando a lei, etc. Inclusive, é óbvio, né? Eu sou contra invasões. E eu não acho que o pobre seja nenhum coitadinho, não. Eu acho que tem que responsabilizar o indivíduo, sim. É claro que o que está na lei é garantido, né? O governante tem que ser cobrado, mas também tem que ser cobrado do lado pessoal. E também repudio esses discursos demagógicos de que vamos defender a pobreza e vamos condenar a riqueza. Essa foto aqui é muito clara, né? Onde você prefere morar? Onde você prefere nascer? Desse lado ou desse? Se você responder que prefere nascer na favela, você deve ter um problema mental, né? Então, nada de ficar aí jogando 100% da culpa no Estado e 0% na população, porque a população também tem culpa nisso. O mundo está cheio de aventureiro,
né? Gente que muito otimista, que sem recursos vai gerando filho e deu no que deu, né? Sem controle de natalidade, sem educação, não se resolve isso. E agora simplesmente o poder público vai maquiar isso aqui e falar que resolveu o problema. Bom, voltando aqui à nossa rua, tema do vídeo, essa rua Doutor Francisco Tomás de Carvalho, conhecida como Ladeirão, até a polícia admite que não consegue combater os assaltos ali. E, é claro, essa rua aqui é ótima porque ela tem vários pontos de saída para a favela. Então o sujeito assalta e volta aqui para a favela. E o que eu recebi aqui como denúncia é que tem esse hábito de ter arrastão às 6h30 da manhã até às 7, que é justamente quando uma viatura que fica o dia inteiro nessa rua tem que trocar o turno. Veja que incompetência. O lugar é tão ruim que nem o Google Street View ousou filmar, né? Você vê todas as ruas aqui em azul tem imagens do Street View. E aqui nessa rua não tem. E na favela menos ainda, né? Apesar do Google já ter dito que tem pretensão de fotografar as favelas também no. E para piorar toda essa situação, quer dizer, se transforma a favela em uma comunidade, né? Essa palavra comunidade é um eufemismo para favela. É como se, pela simples troca de nome, você tornasse o local habitável e perfeito. Então, o que o governador Geraldo Alckmin vai dizer sobre isso? Qual a desculpa que a polícia vai dar agora? É, vai ficar aquele jogo de empurra-empurra, culpando governos anteriores, descaso do poder público, ou vão assumir as suas próprias competências e tentar resolver na medida, no limite do que for possível? Então é isso aí. Se você quiser ser assaltado, né, se for masoquista, basta comparecer ao Ladeirão, de preferência das 6h30 da manhã até as 7 da manhã. Você vai sofrer um arrastão. Se bem que todo dia tem assalto aqui nessa rua. E é isso aí. A polícia é incapaz de combater a criminalidade. E deixar bem claro aqui minha opinião, que se tem lei, tem que ser cumprida. Inclusive, não interessa se você concorda ou não com a lei. Então, tem que valer para todos, seja rico, pobre. Deixar bem claro aqui, eu não estou favorecendo nenhum grupo. Eu expus as minhas ideias, mas a lei tem que ser cumprida à risca. E se a lei não serve para a sociedade, ou ela muda ou é alterada. Mas existir a lei e não cumprir, aí não dá, né? Então, se o Estado promete segurança, que dê segurança. Cadê a segurança? Eu votei no Fábio Feldman, porque eu estou insatisfeito com a segurança aí que o PSDB promove. Mas quem votou tem que cobrar, né? Eu também tenho que cobrar. Então, fica aí o recado.